Declaração Universal dos Direitos dos Animais. Em seus artigos, a proposta de declaração prescreve, principalmente, que todos os animais são sujeitos de direitos e esses direitos devem serem preservados. O conhecimento e ações do homem devem estar a serviço dos direitos dos animais. Os animais não podem sofrer maus tratos. Animais destinados ao convívio e serviço do homem devem receber tratamentos dignos. Experimentações científicas em animais devem ser coibidas e substituídas. A morte de um animal sem necessidade é biocídio. De vários de uma mesma espécie é genocídio. Animais destinados ao abate devem sê-lo sem sofrer ansiedade e sem dor. Considerando que todo animal possui direitos, considerando que o desconhecimento e o desprezo desses direitos têm elevado e continuam a elevar o homem a cometer crime contra os animais e contra a natureza. Considerando que o reconhecimento pela espécie humana do direito à existência de outras espécies, animais constituem o fundamento da coexistência das outras espécies no mundo. Considerando que os genocídios são perpetrados pelo homem e há o perigo de continuar a perpetrar outros. Considerando que o respeito dos homens pelos animais está ligado ao respeito dos homens pelo seu semelhante, considerando que a educação deve ensinar desde a infância a observar, a compreender, a respeitar e a amar todos os animais. Artigo 1º. Todos os animais nascem iguais perante a vida e têm os mesmos direitos à existência. Artigo 2º. Todos os animais têm o direito a ser respeitados. O homem, como espécie animal, não pode exterminar os outros animais ou explorá-los violando esses direitos. Tem o dever de pôr seus conhecimentos ao serviço dos animais. Todo animal tem o direito à atenção, ao cuidado e à proteção do homem. Artigo 3º. Nenhum animal será submetido nem a maus tratos, nem a atos cruéis. Se for necessário matar um animal, ele deve ser morto instantaneamente, sem dor e de modo a não provocar-lhe angústia. Artigo 4º. Todo animal pertencente a uma espécie selvagem tem o direito de viver livre no seu próprio ambiente natural, terrestre, aéreo ou aquático, e tem o direito de se reproduzir.
Toda privação de liberdade, mesmo que tenha fins educativos, é contrária a esses direitos. Artigo 5º. Todo animal pertencente a uma espécie que viva tradicionalmente no meio ambiente do homem tem o direito de viver e de crescer ao ritmo e nas condições de vida e de liberdade que são próprias de sua espécie. Toda a modificação desse ritmo ou dessas condições que for imposta pelo homem com fins mercantis é contrária a esses direitos. Artigo 6º. Todo animal que o homem escolheu para seu companheiro tem o direito a uma duração de vida conforme a sua longevidade natural. O abandono de um animal é um ato cruel e degradante. Artigo 7º. Todo animal de trabalho tem direito a uma limitação razoável de duração e de intensidade de trabalho, a uma alimentação reparadora e ao repouso. Artigo 8º. A experimentação animal que implique sofrimento físico ou psicológico é incompatível com os direitos dos animais, quer se trate de uma experiência médica, científica, comercial ou qualquer que seja a forma de experimentação. As técnicas de substituição devem ser utilizadas e desenvolvidas. Artigo 9º. Quando o animal é criado para alimentação, ele deve ser alimentado, alojado, transportado e morto sem que disso resulte para ele nem ansiedade e nem dor. Artigo 10º. Nenhum animal deve ser explorado para divertimento do homem. As exibições de animais e os espetáculos que utilizem animais são incompatíveis com a dignidade do animal. Artigo 11º. Todo ato que implique a morte de um animal sem necessidade é um biocídio, isto é, um crime contra a vida do animal. Artigo 12º. Todo ato que implique a morte de um grande número de animais selvagens é um genocídio, isto é, um crime contra a espécie. A poluição, a destruição do ambiente natural conduzem ao genocídio. Artigo 13º. O animal morto deve ser tratado com respeito. As cenas de violência que os animais são vítimas devem ser interditas no cinema e na televisão, salvo se elas tiverem por fim demonstrar ou atestado aos direitos dos animais. Artigo 14º. Os organismos de proteção e de salvaguarda dos animais devem estar representados a nível governamental. Os direitos dos animais devem ser defendidos pela lei com os direitos dos homens.